E eu te convido hoje a orar com alegria o Salmo 5, que diz assim: Atendei o meu gemido, ó Senhor. Escutai, ó Senhor Deus, minhas palavras. Atendei o meu gemido. Ficai atento ao clamor da minha prece, ó meu Rei e meu Senhor. Não sois um Deus a quem agrade a iniquidade. Não pode o mal morar convosco. Nem os ímpios poderão permanecer perante os vossos olhos. Detestais o que pratica iniquidade e destruís o mentiroso. Ó Senhor, abominais o sanguinário, o perverso e enganador. Atendei o meu gemido, ó Senhor. Amém. Prezado irmão, prezada irmã, acolha minha saudação de saúde e paz. A liturgia de hoje canta alguns versículos do pequeno Salmo 5. É comum reconhecer esse salmo como uma oração da manhã para pedir ajuda a Deus. Conduz a essa compreensão o versículo 4, omitido no texto de hoje, e que reza: É a ti que eu suplico, Senhor. De manhã ouves a minha voz. De manhã eu te apresento minha causa e fico esperando. Não restam dúvidas que se trata de uma oração de súplica. Confira comigo a primeira estrofe. Escutai, ó Senhor Deus, minhas palavras. Atendei o meu gemido. Ficai atento ao clamor da minha prece, ó meu Rei e meu Senhor. Atendei o meu gemido, ó Senhor. O salmista reconhece que a iniquidade não agrada a Deus. As duas estrofes seguintes recolhem os versículos nos quais o salmista deixa claro que não quer imitar os ímpios. Escute comigo. Não sois um Deus a quem agrada a iniquidade. Não pode o mal morar convosco. Nem os ímpios poderão permanecer perante os vossos olhos. Detestais o que pratica a iniquidade e destruís o mentiroso. Ó Senhor, abominais o sanguinário, o perverso e enganador. Cantando esse salmo, você se depara com a veemente insistência de que a iniquidade está na contramão dos caminhos do encontro com Deus. Não se pode crer em Deus e compactuar com a injustiça. Um grave pecado que clama aos céus nos dias de hoje é a corrupção. Ao convocar o ano da misericórdia, Papa Francisco se dirige às pessoas defensoras ou cúmplices da corrupção com essas duras e claras palavras. Diz o Papa: Esta praga apodrecida da sociedade é um pecado grave quebrada aos céus, porque mina as próprias bases da vida pessoal e social. A corrupção impede de olhar para o futuro com esperança, porque, com a sua prepotência e avidez, destrói os projetos dos fracos e esmaga os mais pobres. É um mal que se esconde nos gestos diários para se estender depois aos escândalos públicos. A corrupção é uma contumácia no pecado que pretende substituir Deus com a ilusão do dinheiro como forma de poder. É uma obra das trevas, alimentada pela suspeita e a intriga. Para erradicá-la da vida pessoal e social, são necessárias prudência, vigilância, lealdade, transparência, juntamente com a coragem da denúncia. Se não se combate abertamente, mais cedo ou mais tarde, torna-nos cúmplices e destrói-nos a vida.
Este é o momento favorável para mudar de vida. Este é o tempo de se deixar tocar o coração. Diante do mal cometido, mesmo crimes graves, é o momento de ouvir o pranto das pessoas inocentes, espoliadas dos bens, da dignidade, dos afetos, da própria vida. Permanecer no caminho do mal é fonte apenas de ilusão e tristeza. A verdadeira vida é outra coisa. Deus não se cansa de estender a mão, está sempre disposto a ouvir. Basta acolher o convite à conversão e submeter-se à justiça, enquanto a Igreja oferece a misericórdia. Que o Senhor possa escutar o nosso clamor, o nosso gemido, a nossa súplica, a oração do mais profundo do nosso ser. Vamos juntos clamar ao Senhor, entoando o Salmo 5. Como salmista, meu irmão, minha irmã, peça a Deus a graça de perseverar no caminho da justiça e da verdade. Rejeite todas as formas de corrupção que baterem à sua porta e que a bênção de Deus, Pai, Filho e Espírito Santo, desça sobre você e toda a sua família. Amém.